Saudações, sejam bem-vindos ao programa Hora do Debate aqui na Strong Life. Eu sou teu filósofo e mestre José Massango, autor das obras A Mente de Deus, Enciclopédia do Conhecimento e o Mar da Sabedoria. Podem seguir a minha página do Facebook, que é teu filósofo José Massango, onde podemos conversar em torno de vários assuntos. Obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da DSTV, canal 707, GoTV, canal 11, TV Cabo, canal 12. E a todos que acompanham o nosso programa ao vivo através da nossa página do Facebook, que é Strong Life, onde podem participar no nosso debate de hoje, deixando os vossos comentários relativamente ao tema que nós iremos abordar no dia de hoje. No dia de hoje nós temos um tema pertinente e atual, que é pacto divino e diabólico. Para debater em torno dos pactos divinos e diabólicos, recebemos o curandeiro e músico Magosta, também recebemos o pastor Flávio. Para já, irei saudar os meus convidados especiais, começando com o músico e curandeiro Magosta. Magosta, saudações, seja bem-vindo ao programa Hora do Debate. Bom dia, boa tarde, boa noite. De acordo ao fuso horário de onde estiver a ver o programa, Magosta Xingondo Xamchangana, embondeiro que não se move com águas pequenas, padrinho de cobradores, motorista de chapa e as mamanas que confeccionam boas refeições aí nos mercados. Sintam-se todos cumprimentados pelo vosso Magosta. Viva a Metram! Curandeiro, antes de avançarmos para o nosso tema central, não sei se tem um assunto que gostaria de abordar, sendo um ponto prévio. Eu prefiro não dizer nada neste momento e dizer que vim disposto para que nós possamos avançar com aquilo que está a nos dizer respeito neste momento, ok? Obrigado, curandeiro e músico Magosta. Passo agora para outro convidado super especial, que é pastor Flávio Xilundo. Homem de Deus, saudações, seja bem-vindo ao programa Hora de Debate. Saudações a todos que gentilmente nos acompanham no programa. Saudações, Massango. Saudações ao meu colega de painel, o Magosta. Obrigado. Obrigado, pastor Flávio. Obrigado, curandeiro Magosta. Já temos aqui mensagens na nossa página do Facebook. Temos a mensagem do Oliveira, que diz que está ligado a partir da África do Sul. Temos a outra mensagem do Fenias, que diz que está ligado a partir de Massinga, em Inhambane. Temos uma outra mensagem do Bruno Mianga, que diz boa tarde, ligado ao super programa com maior audiência. Temos aqui uma outra mensagem do Joaquim, que diz que está ligado ao nosso programa. Nosso muito obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook. Partilhe o nosso programa de hoje. Músico, curandeiro e pastor Flávio, hoje nós temos como tema pacto divino e pacto diabólico. Há um debate que se levanta em torno desses pactos. Começo com o curandeiro. Curandeiro, o que é um pacto? Uma outra questão, o que é um pacto divino e o que é um pacto diabólico? Talvez começando por responder à minha maneira a palavra pacto. Pacto para mim é uma aliança ou um trato entre duas entidades, ou mais. Só que já quando envolve terceira pessoa já não há segredos, hein, nesse pacto. Portanto, para mim, pacto é uma aliança entre duas entidades com um propósito. Aí define-se um propósito, faz-se a aliança e em algum momento cada um é dado a sua responsabilidade para que a aliança seja levada a cabo. Portanto, voltando para a segunda questão, que é o que é um pacto divino, o que é um pacto diabólico. Talvez eu iria correr para limpar a poeira para o lado que me diz mais respeito, que é o lado dos pactos diabólicos, que é o lado onde todo mundo irá correr e pensar que trata-se de pacto diabólico. Para mim, na minha forma, modesta forma de compreender as coisas, é diabólico todo aquele pacto que envolve
consequências colaterais no seio das tuas famílias. Todo aquele pacto que envolve sangue e problemas consequentes no futuro das pessoas. É divino para mim todo aquele pacto que não traz nenhuma consequência para ambas partes. Não existem juramentos que, ao quebrar, possam criar problemas na geração ou, por outra, na família da pessoa que decidiu quebrar a aliança. Portanto, esse é um pacto, digamos, divino, que as duas partes combinam para que possam fazer a aliança, e quando essa aliança, os dois forem a perceber que essa aliança não dá para continuar, portanto, quebra essa aliança sem nenhum problema. Aí estamos a falar de um pacto divino, que é algo muito modesto, algo bastante limpo, algo sem obscuridade. Mas lá à frente vou deixar aqui penteado mais algumas coisas que eu acredito que o povo moçambicano precisa de ficar aberto. Chocosa, saudações. Curandeiro, músico Magosha, pastor Flávio, indo também nas nossas questões prévias, ou o que é um pacto, o que é um pacto divino, o que é um pacto diabólico? Mais uma vez, boa tarde. De uma forma clara, pacto é um acordo, não é? Pacto é uma combinação. Pacto é um contrato. Pacto é uma convenção, é um negócio, é um tratado, não é? Não é? Entre duas ou mais entidades, não é? Entre duas ou mais entidades. Agora, a pergunta que foi me colocada aqui pelo Massango é que o que é um pacto divino e o que é um pacto diabólico? Pronto. Eu entendo isto como algo que tem a ver com adoração, não é? Tem a ver com adoração. Primeiro, reconhecermos as nossas origens, não é? Porque a adoração tem a ver em reconhecer as nossas origens. E quando nós queremos adorar, tomamos um pacto de adoração, quem é que nos criou verdadeiramente, não é? De onde é que nós viemos? E esta pessoa que nos cria e nos sustenta, não é? Nos ama, que tipo de pacto nós vamos ter com esta pessoa? Eu posso falar dos dois filhos de Adão, estamos a falar de o Abel e o Caim, quando Deus falou para eles para poderem trazer ofertas diante dele, o que acontece é que o Abel aceitou o pacto que vinha de Deus. Portanto, assentou-se no coração de Caim a desobediência. Vamos ver, por exemplo, no livro de Gênesis 4, verso 16. Massango e Magosha e todos que nos escutam. Gênesis 4, verso 16. A Bíblia diz o seguinte. Acerca de Caim, né? E saiu Caim diante de Deus e habitou na terra de Nod, da banda do Oriente. Caim sai de Deus, ou para outra. Não quer nenhum pacto com quem? Com Deus. Ele lava as mãos. Sai de ti, Deus. E ele vai viver noutro lugar. O que isso significa? Ele está dizendo que, olha, eu não tenho parte contigo. Não é? Eu quero seguir outro negócio, ou para outra. Quando nós negamos a vontade de Deus, quando nós negamos o pacto com Deus, não há meio termo. Ou estamos em Deus, ou estamos no inimigo. Na verdade, Caim estava a dizer que, olha, eu vou tomar pacto com outra pessoa, que é o inimigo de Deus. Porque não há que dizer, eu estou nas águas e em terra. Ou você está nas águas, ou você está em terra. Ou você está em Deus, ou você está em diabo. Então, não há que civilizar aqui. Não há que colocar, que pintar o pacto da parte de Abel, sofisticar como sendo um pacto divino, algo que não tem nada a ver com Deus. Então, pode-se afirmar que existe realmente um pacto divino e existe um pacto diabólico. Está claro, está claro. Existe pacto divino e existe pacto
diabólico. Em algum momento. E como é que nós podemos saber que esta pessoa está num pacto divino e esta pessoa está num pacto diabólico? Quando tudo aquilo que segue não tem a ver com a lei de Deus. Por exemplo? Por exemplo, estamos a falar... Eu vou tocar um pouco o que o meu colega do painel, o Magosha, falou aqui. Um pacto que não mete para Magosha, um pacto que não traz morte, não é? Uma morte imediata ou com a geração, etc, etc. Na verdade, estamos a dizer que se é um pacto que não tem nada a ver com Deus, por mais que você diga não trouxe morte, essa pode não ser uma morte imediata, mas pode ser uma morte posterior, uma morte futura, ou então uma morte eterna. Obrigado, pastor Flávio. Passo agora para Curandeiro e músico Magosha. Curandeiro, em algum momento o pastor falou da existência de um pacto diabólico e de um pacto divino. Na sua opinião, quem está num pacto divino e quem está num pacto diabólico? E vou puxar isso para o relevo próprio, né? Que é para o campo que me diz respeito, ok? Para não ter que falar, para que eu não possa colocar o meu comboio fora da linha feira. Vou trazer o comboio no sítio certo para que possamos todos ficar claros de que nós estamos a tratar, quando estamos a falar neste momento do pacto, e tem aqui três homens assentados, um a servir de o moderador do programa. Por exemplo, no meu ramo, curandeirismo, primeiro, é algo aceite, ok? É nossa forma de viver, nós africanos, ok? Não é só Moçambique. Em muitos cantos de África, acredito que até já tem outros países de fora que já estão nisso. Mas, lá dentro do curandeirismo, existem categorias, ok? Existem etapas, existem graus, existem níveis também. Onde é, há quem tem chamado e é chamado e vai cumprir com seu chamado, assenta-se como curandeiro, na base dos seus ancestrais, ok? Simplesmente na base dos seus ancestrais e no conhecimento daquilo que é a tradição ou da forma correta de assentar ou de assegurar os seus tratamentos para que as pessoas possam ter resultados. Aí vem uma nova chaveta que vamos abrir. Quando essa pessoa depois sai daquele relevo, vai para um outro grau ou para um outro nível, que é de que costumamos dizer em vulgo xangana aqui, que tem maunhanga, vai procurar uma outra coisa que já não é do seio da sua família. Vai procurar outra coisa e vem colocar no meio do seu trabalho que possa trazer, digamos, prosperidade flexível. Aí essa pessoa foi buscar um pacto com o trem que não tem nada a ver com aquilo que é a sua espiritualidade, a sua descendência espiritual. E essa pessoa automaticamente perde cobertura daquilo que é seus ancestrais. Passa a trabalhar com base naquela nova pessoa que ele acreditou nele. Passa a trabalhar com pessoas já. Aquela pessoa que ele acreditou nele, que lhe trouxe novos pactos, novas alianças, para que ele possa ter uma prosperidade brusca, ok? Aí já estamos esperando um pacto diabólico, porque ali já não estamos a falar nada de tradição, já não estamos a falar nada de origem, já não estamos a falar nada de transmissão, de geração para geração. Aí saltamos todas as etapas e fomos procurar um elemento novo, desconhecido no seio da família, nem se sabe qual é a proveniência, e nós trouxemos dentro da nossa casa para que nós possamos fazer os nossos trabalhos. Portanto, aí já estamos a falar de mutecuas que depois vão criar problemas no seio da família. Que quando nós andamos, vamos procurar, encontramos pessoas com um pouco mais de maturidade na sua visão, vão descobrir que nessa família está-se a padecer por causa disto e aquilo que foi levado no tempo X por umas pessoas desta e esta origem.
aí já estamos a trazer problemas. Por quê? Fomos fazer um pacto diabólico, um pacto problemático, um pacto que não combina com a nossa espiritualidade, nós cá, na nossa família. Portanto, se você é um nhantumbo, aquilo que você passará a usar já não faz parte do seu nhantumbo. Portanto, nem você, nem a sua família, automaticamente ninguém terá mais cobertura dos seus ancestrais. E vai criando problemas, esses problemas vai afetando a sua esposa. Se você for homem que for levar, vai ter esses problemas. E vais passar esses problemas para a família da sua esposa, automaticamente, é passo de cópia. E os teus filhos também vão ter esses problemas. Muitas das vezes, às vezes, pessoas que vão buscar esse tipo de coisas para, com pessoas com muita ambição na vida, trazem em casa, acabam fazendo o quê? Não vão cumprir com as demandas que lá foram submetidos, as apostas lá feitas. Você tem que trazer isto anualmente, ou digamos, dois em dois anos, você tem que trazer isso, e você não consegue trazer. O que é que isso vai nascer? Isso vai trazer para a sua família dívidas. E ao desaparecer fisicamente, aquele indivíduo que buscou essas coisas malignas que estão fora da sua espiritualidade e da sua origem, começa já haver problemas. Logo seu, uma gatxola, a gente vai procurar. E os curandeiros vão te dizer que epa, aqui tem problema X no seio de família. Vocês ouviram? Tinha tal fulano que estava a fazer coisa X, ou tal fulano que tinha um negócio X, que bruscamente as coisas andaram desta e esta forma. O que é que vocês sabem? E vão ser revelados que essa pessoa andou aqui, buscou coisas assim. De facto, nós tínhamos alguns vestígios no seio da nossa casa. E esses vestígios são esses que estão a nos trazer problemas hoje. Dois, vai-se pensar qual é a forma, ou investigar, qual é a forma de poder devolver essas coisas para que fique limpo. E ninguém consegue ir pagar a dívida de uma outra pessoa. Por quê? Pode-se falar lá em termos numerários, mas a presença física, é, para mim, é o que é mais importante. E quando não há isso, fomos buscar problemas no seio das nossas vidas. Portanto, são esses pactos desnecessários. Eu chamo esses de diabólicos. Não é qualquer aliança que você faz com um curandeiro que é diabólico. Depende do seu objetivo e com que curandeiro você foi fazer o seu trato, ok? Porque muita gente pensa que quando se trata de algo diabólico, relaciona o curandeiro com algo de diabo. Tenha atenção com a ignorância daquilo que tem a ver com a sua origem, sua espiritualidade, sua primeira igreja, que é a sua família. Existem sempre segredos em cada família, existem passos a serem seguidos, portanto, em cada família. Presta muita atenção, não seja tolo, porque você não é tolo nem é atrapalhado. Fica atento nisso. Mogos, antes de passar para o pastor, em algum momento trouxe aquilo que é a nossa tradição. Certo. E dentro da nossa tradição nós encontramos curandeiros. Exato. Que fazem kutsema. Isso. E esses curandeiros nós podemos dizer que fizeram um pacto diabólico. Certamente. E não é qualquer curandeiro que faz um pacto diabólico. Tem que ser ganancioso, tem que ser ganancioso demais. E temos aqui, fazendo uma ligação com a questão do Bruno Muyanga. Yeah. É possível um curandeiro estar num pacto divino? É possível. Afinal, a palavra divino, para mim, a palavra divino, não só é relacionada com tudo que tem a ver com Deus. Primeiro, ok? Tudo que é bom, ok? É divino para mim. Dois, não existe nenhum curandeiro na Terra que nasceu e não reconhece a existência de Deus. Esse é o segundo pacto, segundo assunto, ok? Todo homem que está nessa face da Terra e tudo que ele faz, ok? É porque havia necessidade que esse homem possa fazer. Sem olhar para o campo das malidades. Tirando essa parte, tem uma outra chaveta essa. Malidades não está simplesmente no, na parte do curandeiro. Existem muitos pastores sujos. Sujo por dentro, né? Não sujo fisicamente. Sujo por dentro, mentalidade. Pastores, profetas. Existem profetas que vivem mais que bruxos. Ok? Portanto, existem curandeiros mais organizados e que te, dentro da sua palhota te falam você para ir à igreja. Ok? Aí estamos perante a pessoas que sim, estão a cumprir a sua espiritualidade no seio da família, mas têm reconhecimento e temência ao Criador dos céus e das terras. Porque as ervas que o curandeiro usa, o chão onde o curandeiro pisa, é tudo criado pelo único pai que existe no universo. Não há curandeiro ignorante. Se essa pessoa for ignorante, significa que alguma coisa está a faltar no conhecimento ou por outra, no entendimento do seio, na vida dessa pessoa. E o poder do curandeiro, de onde vem? Exato. É assim, o poder ele é criado pela
primeiramente, todo mundo tem poder a partir de Deus. Todo tem direito. Todo homem tem direito a ter poder divino. Ok? Todo homem. Segundo, acrescenta-se com a sua espiritualidade. Se você, digamos, você é um profeta, você foi abençoado e foi feito aquele transparse do poder. Ok? Então, se você não tem a cobertura da sua espiritualidade, esse poder que foi transmitido por um outro homem, porque quem dá, muitas das vezes eu vejo nas igrejas hoje em dia, tá aí, você a partir de hoje, você faz expulsar demônios, você faz isto, é um poder que foi transmitido, foi feito um traspasse de poder. Mas você tem que ter ancestrais que te vão defender disso que você já tem, porque você não conhece a origem. Esse que te deu, quem sabe dizer se primeiro vou procurar uma gocha. Ok? Para que possa ter autoridade de passar isso para você. Portanto, em todos os lados tem partes sujas. Então, respondendo diretamente à questão desse, nenhum pacto... aliás, não são todos curandeiros que têm pactos diabólicos. Ok? Existem curandeiros lúcidos. Existem curandeiros com o coração aberto para receber-te, estender a mão e resolver simplesmente aquele problema que você trouxe. Agora, esse quando você chega, quer te acrescentar coisas. Muitas das vezes as pessoas sofrem por quê? Eles é que começam a chegar no curandeiro, mina, lá o ganhamos. Eu quero ficar bem amanhã. É? Alguns nem sabem fazer isso para você poder ganhar amanhã. Mas vai dizer o quê? Fanboy, macho, o cara vai fazer isto, mais aquilo, e traz aqui. Vai acontecer isto na sua vida. Bem, alguns que foram cortar de verdade, acaba fazendo acontecer. Mas atenção que problemas e consequências no futuro, o preço será muito alto a se pagar. O melhor é procurar aquele teu curandeiro humilde, aquele que tem capacidade de responder se é problemas de estômago resolver, se é problema de azar na sua vida, ele te ajudar a resolver. E esse curandeiro tem também esse adeus. Obrigado, curandeiro. Okay? Magosha. Pastor, o curandeiro afirmou que existem curandeiros que fazem pactos diabólicos. Esses curandeiros são aqueles que fazem kutsema, aqueles que não têm um chamado para curandeirismo. Foram buscar. Mas sim, nós encontramos curandeiros que têm um chamado divino, chamado de Deus. Por exemplo, uma gocha tem um chamado divino. E quando terminou o discurso, ele aconselhou as pessoas a procurar um curandeiro justo, humilde. Será que existe esse pacto divino com o curandeiro? Bom, meu irmão, não é possível um curandeiro não é ter pacto com Deus. Ou para outra, não é possível que aquele que está a exercer o ato do curandeirismo esteja a ter um pacto com Deus. Não é? Isso, biblicamente, é um acidente. É um acidente. Vocês entendem? Quando nós lemos o livro de Deuteronômio 18, verso 10, nós encontramos o seguinte: não se achará no meio de ti aquele que vai consultar os mortos, ou então os espíritos. Não se achará no meio de ti quem faça passar pelo fogo seu filho ou sua filha. Vírgula. Pode não ser o caso de uma gocha. Depois vem aqui: nem o adivinhador, nem o prognosticador, nem o agueiro, nem o feiticeiro, nem o encantador, nem que consulte espírito adivinhador, nem mágico, nem que consulte alguém que consulte os mortos. Pois todo aquele que faz estas coisas é abominável ao Senhor. E por causa destas abominações, que o Senhor, o Senhor teu Deus lança fora aqueles que praticam essas atividades. Mano, a palavra de Deus é clara em dizer que essa toda espécie, não é? Ou um curandeiro que mata pessoas, que não mata pessoas, para Deus, no livro de Deuteronômio, é um gafe cometido. E os anjos celestes, toda a divindade, fica chateada com esse tipo de pessoa. Isso é pecado. A Bíblia fala
e ele é claro. Mas é humilde. É humilde. É justo, é uma boa pessoa, não mata ninguém. Quando nós vamos para o livro de Isaías, se alguém quer me acompanhar, quando nós vamos para o livro de Isaías, 8, chefe Maçango, vamos ouvir o seguinte. Isaías 8, verso 19. Quando vos disserem, como a Gosha disse, aconselhou pessoas, olha, vocês não podem ser palhaços ou atrapalhados, etc, etc. Mas o que é que a Bíblia diz? Não é? Não é? O que é que a Bíblia diz? Diz o seguinte. Quando vos disser, consultai os que têm espíritos familiares e os adivinhos, que chilreiam e murmuram entre dentes, não recorrerá o povo ao seu Deus a favor dos vivos, interrogar-se-ão os mortos? Essa é a pergunta que não sou eu a colocar, tanto é Deus a colocar diretamente a uma gosta. Como é que, se Deus diz, como é que vocês vão perguntar àqueles que têm espíritos dos mortos acerca dos vivos? Porque uma gosta está a procurar aqui nos mostrar que as origens são os ancestrais. Question mark. Os ancestrais aparecem de onde? Os nhantungos, os xilundos, não é? O seu apelido é uma gosta, né? Ou é o outro? Não, gostaria de conhecer o seu apelido. Não. Ok. Estás no seu tempo. Não é? O que está acontecendo aqui é, de onde é que esses apelidos apareceram? Será que essas origens dos apelidos, onde é que apareceram? Porque a primeira origem é onde Deus cria o Adão e Eva. É onde Deus cria o Adão e Eva. Então, a nossa origem é completamente Deus. Essas outras coisas aqui aparecem depois do pecado. É guerra que o inimigo faz contra Deus, para atrapalhar as pessoas. Não é? Para atrapalhar as pessoas. Na verdade, a palavra de Deus diz, como é que nós vamos perguntar aos mortos acerca dos vivos? E por que é que não vamos a Deus? A pergunta vou a colocar aqui. Quando vos disserem, consultai os que têm espíritos familiares e os adivinhos, que chilreiam e murmuram entre dentes, não recorrerá um povo ao seu Deus? Essa é a pergunta. Então, estamos a falar de uma mensagem para as pessoas do mundo que eles recorrem a Deus. Não recorrer a uma gosha. Porque uma gosha não tem poder em relação a Deus. Nós podemos questionar a Deus. Afirmou que recebeu o poder de Deus. Escute uma coisa. Deus não colocou os curandeiros na Bíblia. A Bíblia diz, no livro de Amós 3:7, Deus não fará coisa alguma sem primeiro avisar os seus profetas. Há profetas bíblicos que trouxeram a verdade e é a partir dos profetas bíblicos que se consultam assuntos sobre o povo de Deus e não os curandeiros. Um curandeiro, Y, Z, todos eles, em nome de Jesus, servem ao diabo. Por isso, uma gosha não pode aqui atrapalhar o povo. Uma gosha. Está claro, meu. Uma gosha. Não se pode consultar aos que têm espíritos familiares. Que poder Deus dá a um ser humano para ir aos mortos? Se o próprio Deus diz, o morto não sabe nada. Então, primeiro palhaço, primeiro atrapalhado é Deus. O primeiro atrapalhado é Deus. Que ele diz, olha, não se pode consultar aos espíritos estranhos. Escuta uma coisa. Ele diz uma coisa aqui, que todo curandeiro, lá na casinha da palhota, diz, vai lá ter com Deus, vai lá ter com Deus. Quando nós lemos o livro de Tiago 2:19, posso terminar aí? Oh, depois... Se me der tempo, eu vou responder a questão de África que ele falou. Porque para ele, o que ele não sabe, talvez o que o diabo ainda não lhe revelou, é que o curandeirismo não foi descoberto primeiro em África. Não é?
não foi descoberto primeiro em África. Let's go. É, o que está acontecendo no livro de Tiago 2, 19, é o seguinte. Eu leio aqui. Tiago 2, 19, a Bíblia de Deus diz o seguinte. Tu crês que é um Deus e ele crê. Ponto. Tu crês que é um Deus e ele crê. A Bíblia diz, fazes bem por crer, Magos, fazes bem por crer que Deus existe. Portanto, também os demônios creem e estremecem. Então, crer a Deus não significa estar firmado em Deus. Porque os demônios que estavam lá no céu, o próprio diabo, sabe que existe Deus. E ele então cria aqui uma fantasia para atrapalhar pessoas. Não é? Telespectador, maçã, Magos. Se eu falsificar uma nota de 30 meticais, todos vão negar na hora, porque não existe. Todos negariam de forma natural se diabo se apresentasse como ele é. Todos negariam de forma natural. Mas eu só posso falsificar uma nota de 20, de 50, de 100, de 200 meticais que existem, aí para iludir as pessoas, para hipnotizar as pessoas e controlar. O que acontece com os curandeiros, usados por inimigo, controlam a mente das pessoas. Essas são vossas origens. São vossas. E Deus, onde que está? Que originou o homem. Que originou o homem. Há uma escritora americana chamada Ellen Gold White, diz que se nós pudéssemos ser abertos à visão, nós não sairíamos de casa. Porque os demônios estão atrás de nós. E se pessoas pudessem abrir a visão e compreender, não pisariam em casa de um curandeiro. Não pisariam. Nem procurariam um curandeiro. Procurariam a Deus. Porque os demônios, aqueles anjos que ajudam os curandeiros a atrapalharem pessoas, vão acompanhando. Até posso dizer que pode estar nessa sala acompanhando uma gosta. Porque ele vem defendendo esse negócio estranho. E uma coisa interessante é que ele sabe. Sabe o quê? Disse que eu estou a falar. Ele sabe que a verdade aqui não é ser curandeiro. Mas a verdade é falar com pessoas que nem são mortos. O Magosta sabe disso. Não há curandeiro que não sabe disso. E por que que fala com os mortos? Porque o diabo colocou um tapete, colocou um pano escuro diante das pessoas. Para que não possam ver o que Deus prepara para eles. Obrigado, pastor Flávio Chilundo. Curandeiro. Isso. É o momento de comentar os pontos levantados pelo pastor Flávio. Afirmou que não existe um curandeiro com pacto divino. Não existe um pacto divino com os curandeiros. Não existe um pacto divino com os curandeiros. Foi o que ele afirmou. Não, foi o que a Bíblia afirmou. Está já começando a ficar baralhado. Não. É assim. Eu não sei porque eu tenho ética e civismo. Aprendi a ficar calado na hora do outro. E gostaria que também tivesse um pouco desse nível de educação. Desculpa. Desculpa, família. Gostaria. Porque agora é minha vez. A identificação de que esta pessoa tem pacto com o diabo ou não. Nós aqui na Terra só vamos nos apedrejar. Ok? Cada um vai puxando o seu saco para si, ou a sua manta para si. Porque esse separatismo do curandeirismo e profetas, pastores, etc. Só tem uma coisa que está por detrás. É fome. Ok? É fome, mais nada. Não tem outra coisa. Porque aqui a tendência é de atrair pessoas para irem na gaiola dele. Ok? Dizerem que estão a cultuar enquanto essa noite vem ter conosco. Ok? O que é que ele vem à procura? Exatamente na casa dos diabos, como cita. Ok? Vem buscar força. Então você não tem força.
Deus não é todo superior. Pelo menos eu tenho a certeza que Deus é todo superior, todo poderoso. O que é que vem à procura? Qual é esse reconhecimento que lhe faz procurar por nós nas noites? Okay? Quem procura pelos curandeiros? Muitos pastores, muitos profetas. Estou cansado de falar isso. Ok? Apenas nós somos pessoas com uma mentalidade aberta e com nível muito fechado de segredos. Ok? Se nós decidirmos um dia começar a mexer, tal fulano faz, vá tapando lá. Vão fugir de Moçambique esses todos, meu. Os piores diabos que eu vejo aqui na Terra são aqueles que colocam fato para dizer que é homem de Deus. Enquanto, quando tirar fato, ficar com a camisete, vem ajoelhar. Não vai aqui essa missa. Manda ajoelhar. Na sua palhota? Exatamente. Os pastores? Muitos. São de Moçambique? Moçambicanos, muitos. Você não há de vezes todas as igrejas. A maior parte estão nisso, mano. Vendo? Mas vão os curandeiros? É em grupo. Quando digo em grupo, são muitos. Você sabe que eu sou intelectual o suficiente para não fazer isso. Sou lúcido até, intelectual talvez não. Mas sou lúcido o suficiente para não citar nomes. Nós nunca mostramos, tipo, tá aqui um testemunho. Nunca fizemos isso. A luta não é testemunhar. A luta é ver mudança no seio das casas das pessoas. Isso nós fazemos. Agora, existiu na altura, acho que é John, se não me esqueço, se a memória não me trai, que foi dada uma missão para ir pregar numa região. E por medo daquela região, decidiu desviar e se escondeu no barco. Como é que foi descoberto? Cubiu itholo. Bateram pedras. Mchanjakata. Consultou-se a pessoas que têm conhecimento. Nessa altura, nesse naquela tempo altura, de Jonas. Exatamente. Quando foi enviado a Nínive. Bateu-se o quê? Mchanjakatas. 6 pedras. Para se descobrir onde está. E descobriu-se que estava no barco. Ok? Agora, esse assunto de nós diabolizarmos agora. É sede e fome. Já disse o nosso presidente Felipe Nunes, bebe água e fica calado. Hã? Procura o que fazer se você não tiver o que fazer. Então nós vamos lendo versículos para nos contrariarmos entre nós. Sabe, o mundo é muito vasto. O mundo é bastante grande. E tem espaço para todos. Tem pedras o suficiente para você pegar, atirar aquilo. Mas a verdade que se pretende é cada um procurar o seu canto onde se encaixar. Portanto, você que acredita na tradição, continua seguindo a tradição. Ninguém da tradição veio um dia a negar a existência de Todo-Poderoso. Ele dizia aqui que essas famílias, esses apelidos vêm de Deus todos. Sim, mas você, para conhecer o teu avô, é apresentado com sua mãe ou com seu pai. Que esse aqui é teu avô. Ok? Esse aqui tal fulano, José, Simbini, que é seu trisavô, entendeu? É apresentado pelo seu pai. Portanto, a sua primeira igreja, a sua origem, número um, para você que está a viver neste momento, são os teus pais. Os teus pais é que te vão colocar no processo, que vão te reintegrar nesse mundo de Deus. Ok? Eles é que têm um caminho, têm um portal, o primeiro passo para você dar. Não há ninguém que nega a Todo-Poderoso, mas tem fórmulas corretas para chegar. E é preciso respeitar a tradição, origem, cultura, hábitos, costumes do seio da sua família. Por isso que nós temos muitos pastores fomeados hoje. Está a pregar, dedo, está a sair fora. É por causa disso, não tem cobertura espiritual. Qual seria a cobertura espiritual? Cobertura espiritual é você estar conectado aos seus ancestrais. Os pastores devem ter esse contato. Devem ter esse contato. Com o outro, os espertos têm. Ok? Os espertos têm, por isso prosperam. Ok? Os espertos prosperam. Mas os mesmos cegam as pessoas a não ter. Por quê? Basta você começar a ter cobertura espiritual e receber essa bênção de Deus referida, ok? Você vai prosperar muito, vai ter muito sucesso, muita coisa na sua vida vai mudar e você não vai precisar mais de estar preso naquela gaiola. Ok? Em nome de dízimos e promessas que nunca acontecem. Você não vai precisar. Vai estar aberto. Hã? Referiu também um outro ponto aqui que eu pude perceber sobre a origem do curandeirismo, que não é em África. Eu não vim aqui discutir assuntos da América. Eu não vim discutir aqui assuntos da Índia. Nem vim aqui discutir assuntos da origem do curandeirismo. Está fora de questão. Essa é uma perdição, é começar a ter vertigens no nosso tema.
Ok? Eu vim aqui discutir assuntos que concernem a pactos diabólicos e pactos divinos. Ponto final. Ok? Outros relevos da origem do curandeirismo, esse é um outro tema esse. Ok? Que um dia nós podemos abordar. Portanto, para o dia de hoje, independentemente de onde vem o curandeirismo, eu respondo como africano. Ok? Eu sou africano e nasci em África, em particular em Moçambique, e é lá onde eu fui inserido na minha tradição. Não estou preocupado com a tradição dos hindus. Ok? Se é Índia, é aonde eu for, não faz parte desse nosso debate de hoje. Então, quero dizer mais uma vez para ti, meu irmão, você que está em casa. Muita gente, muitos cães vêm ladrando, ok? Para te atrapalhar a cabeça. Todos os dias nós estamos com eles. Ok? Todos os dias nós estamos com eles. Ah? Conheço muita gente que largou a família por causa de não querer entender os seus pais, largaram a família para cumprir com a palavra e hoje estão a padecer. Outros são marginais daí da estrada. Ah? Estão a catar lixo outros, porque não tiveram cobertura, não tiveram a bênção do seu pai. Ok? Portanto, existem famílias que têm certos hábitos e costumes para se levar e que você não pode ignorar se você estiver naquela família. A questão não é só o curandeirismo. Hábitos e costumes não é só o curandeirismo. São muitos elementos que você precisa da sua base, que é a sua origem. Ok? Portanto, agora o teu pacto que você vai fazer. Pacto é o quê? É escolha. É escolha individual de cada um. A pessoa vai decidir qual é o caminho que pretende seguir. Se pretende fazer um pacto que vai fazer alguma diferença, não sei, da sua vida, faça como você quiser, mas antes de o fazer, você tem que conhecer os fatores de riscos subsequentes. Se você conhecer os fatores de riscos, aí sim. Agora, não é a canção de que todos os curandeiros são diabólicos que vai te fazer você parar de resolver os seus assuntos, porque eles que dizem isso estão a resolver os assuntos deles. Portanto, é maneira de te manter você cego. É de maneira de fazer o bebê no colo dormir, enquanto o bebê se sente e percebe que está na hora de acordar. Então você não é atrapalhado. Pode querer alguém repetir as mesmas palavras que eu digo, já que as minhas palavras são muito cobiçadas. É? Repetir as mesmas palavras. Por isso, às vezes, eu gosto de, quando a gente está nas abordagens, me fazer uma pergunta direta do que salientar coisa de alguém. Porque em algum momento parece que as pessoas não falam coisas com sentido. Porque a boca, família, vou deixar uma mensagem para si. A boca condena-te, a boca solta-te, a boca te faz pobre, a boca te faz rico. E nós, muitos de nós, não sabemos, só falamos. Já vi pessoas até insultarem o governo, porque o governo, tudo o que faz, está conectado à medicina tradicional, à metramo. E hoje estão aonde? Hã? Outros estão a ficar bloqueados na vida, por causa de boca. Só, meu irmão, controla a tua boca. Veja bem o que você diz. É? E a questão também é aquela que eu disse aqui de fome, só. Não tem mais outra coisa. Obrigado. Só faça a tua escolha, família. Não dependa de uma gocha o que diz. Nem dependa do outrem o que diz. Faça a sua escolha. A sua escolha depende de você. Aquele que diz que uma gocha é diabólica, eu vou dizer viva. Vou continuar mais com o diabo. Ok? Obrigado, curandeiro Magocha. Iremos abrir as nossas linhas para ouvirmos outras opiniões dos nossos telespectadores. Podem participar no nosso debate de hoje. Iremos abrir as nossas linhas. Podem deixar as vossas opiniões relativamente ao tema de hoje, pacto divino e pacto diabólico. Volto com o pastor Flávio Chulundo. Pastor, encontramos na explicação do curandeiro de que o que está em jogo hoje em dia é só fome. É fome que faz alguns líderes citarem a Bíblia, a dizerem que curandeirismo tem a ver com demônios, com diabo. É fome. Cada um quer puxar para o seu lado. Será que é fome ou é o que a palavra de Deus diz? Tudo bem. Primeiro, dizer que os inteligentes não levantam bandeira e andam aí na rua. Eu sou inteligente, eu sou... Não. Os inteligentes calam. Não é? E o povo é que diz, aquele é inteligente.
questão de fome. Pode ser, não é? Pode ser que, como ele estava a dizer, esteja a fazer isso, esteja a fazer isso mesmo por causa de fome, não é? O Magos. Pode estar a fazer isso mesmo por causa de fome. E pode ser que haja pastores também que estão a fazer isso por causa de fome, não é? Por causa de fome. É a primeira coisa. Mas há que estar comprometido. Pastor, para segurar o seu filho de pensamento, temos o primeiro telespectador em linha. Está sim, boa tarde. Estou sim, boa tarde. Sim, com quem temos o prazer de conversar e de onde acompanha o nosso programa? Estou aqui, Reginaldo Chico, província. Sim, perdemos o nosso primeiro telespectador. Podem insistir para participarem no nosso programa de hoje. Volto com o pastor. Pastor, para dar continuidade ao seu fim de pensamento. Há pastores que, claro, não entendem... Peço para assegurar o seu fim de pensamento, homem de Deus. Temos um telespectador em linha. Está sim, boa tarde. Alô? Sim, boa tarde. Sim, boa tarde, tudo bem? Sim. É, com quem temos o prazer de conversar e de onde acompanha o nosso programa? Estamos acompanhando de Vista Brás, Malvinagem. Sim. Nome, sim, sim. Pode colocar a sua opinião em torno do nosso tema de hoje, de uma forma bem resumida. Sim, queremos participar. Sim. Sim, esteja à vontade. Sim, pode colocar a sua opinião em torno do nosso tema de hoje. É assim, eu estou um bocadinho triste com o famoso Magosha. Sim. Ele não pode dizer quem quer fazer parte tem que fazer. Perdemos o nosso, a nossa telespectadora. Volto agora com o homem de Deus. O homem de Deus continua com o seu fio de pensamento. Eu estava a dizer o seguinte. Ser pastor e não se firmar na palavra de Deus é ser esfomeado. Agora, Magoja está a dizer que alguns pastores prosperam porque vão ter com ele. Não tem nada a ver isso, mano. Podem prosperar. Afinal de contas, quando o inimigo diz vem, vou dar isso, claro, ele vai ter que sustentar em algum momento. De que adianta eu ganhar as coisas materiais dessa vida? De que adianta eu ganhar muito dinheiro? E ganhar muita gente? E não ganhar a salvação? De que adianta? Então, ser pastor que vai sentar a uma gocha? Ajoelhar. Ajoelhar. Está a dizer que não se pode ajoelhar de forma certa diante de Deus. Está a perceber? Como é que uma gocha, sendo ser humano, né? É? Uma pessoa que come uma comida quente comigo. Aliás, ele estava aqui me ameaçar, dizer, é boca. Eu vou usar essa boca que Deus me deu para pregar o evangelho para os pastores que te ajoelham e para si. O que está acontecendo é que um pastor, um servo de Deus, come on, vai ajoelhar em frente de um ser humano, uma gocha, como ele disse que vão ajoelhar lá. Esse aí, na verdade, não está preocupado com a pregação da mensagem. Está preocupado em mostrar o que ele é. Eu não estou preocupado em prosperar, Magos. Um servo de Deus não está preocupado em prosperar. Mas aqui o negócio é que o nome de Deus seja louvado. Deus seja exaltado para sempre. Está entendendo? O apóstolo Paulo, que era grande pregação, que era grande pregador da mensagem, não tinha casa, meu. Não tinha casa. Era um curtidor. Está percebendo? Era um fazedor de tendas. Sou filho de pensamento, homem de Deus. Temos um telespectador em linha. Está sim, boa tarde. Está sim, boa tarde. Está, boa tarde. Sim, com quem temos o prazer de conversar e de onde acompanha o nosso programa? Está a falar com Arão da Beia. Sim, pode deixar a sua opinião de uma forma bem resumida. Bom, eu estou a ouvir o programa atentamente, estou a ouvir o nome de Deus, estou a ouvir o Corão de Nova Voz, e com um tema muito, muito forte. E queria dizer ao pastor,
Descanso um pouco calmo e uma voz também um pouco calmo. Porque, no fundo, estou a perceber que uma coxa não está a negar que Deus existe e é todo poderoso. Está a concordar, está a afirmar e reafirmar. E voltou a dizer ainda, para os impactos diabólicos pagaram muito caro. Para dizer que até uma coisa, está a apoiar o pastor a trazer o evangelho de Cristo. O pastor fica a ficar calmo. Uma coxa, ele lembra e ainda traz elementos que fazem com que todo mundo compreenda que pactos diabólicos levam já a uma perdição e a um resultado final muito perigoso ou paga-se caro por ele. Não é? E uma gocha diz claramente que é questão de escolha. Quem escolher o pacto diabólico pagará caro por isso. Ele está a dizer isso. E ele também está a dizer ao mesmo tempo: quem escolher um pacto com Deus viverá. Por isso, não há questão aqui de atacar uma bolsa, e não apenas perceber que ele apoia. E ele sabe que Deus existe e todo poderoso, mas é uma questão de escolha das pessoas. Não é? E ele diz mais que há fome, e a fome de verdade tem levado certas pessoas a irem venerar e a receberem pactos diabólicos por causa da fome, e saem daí para os púlpitos e começam a se chamar de homens de Deus. Olha. O que faz alguém homem de Deus não estar no púlpito? É o Espírito que está nele. Então, o Espírito que está na pessoa, embora esteja no púlpito, seja onde for, mesmo que vá para, sei lá, onde, o Espírito ele lhe faz homem diabólico. E o nome que ele diz que ele é, perante as pessoas, se ele diz que sou profeta, se ele diz que sou o quê, não é que se adivinha, se faz o quê, mas se ele diz que é pastor, se ele diz que é apóstolo, se ele diz que é profeta, só vão chamar desse nome, mas... Uhum. O que é profeta não é o nome de alguém, é o espírito que está em alguém. Obrigado, Ilustre. Agora, ficou aqui. Se não está em condições de perceber qual é o espírito que está em alguém, que se chama profeta, esse é outro assunto. Obrigado, Ilustre. Ficou aqui um essencial em torno do nosso tema de hoje. Nosso muito obrigado. Agradecemos ao nosso telespectador em torno da opinião do nosso tema de hoje. Volto com o pastor. Pastor, dando continuidade ao seu fim de pensamento. E eu estava a dizer o seguinte, aqui a preocupação não é de bens materiais, a preocupação é de apresentar uma palavra de Deus, e a Bíblia Sagrada não tem nada a ver com ideias politizadas, não é? Ideias filosofadas, não. A Bíblia Sagrada tem a ver com uma mensagem que fura o coração do ser humano para que o homem se converta verdadeiramente. Não é? Eu estava a dizer que o apóstolo Paulo viajou muito. E ele não estava preocupado com riquezas. Estava preocupado em mostrar a verdade de modo que as pessoas possam ganhar a vida eterna. Porque a Bíblia diz, de que vale o homem ganhar o mundo todo e perder a sua vida, e perder a sua alma. Essa é a coisa. Agora, respondendo o meu amigo que estava falando a partir da beira. Amigo, eu já disse que no livro de Tiago, até os demônios reconhecem Deus, falam de Deus. Aliás, no livro de Atos, nós encontramos algumas pessoas que foram dizer a uma pessoa que estava a sofrer de demônios, que, olha, demônio, nós te expulsamos em nome de Jesus, do qual Paulo está falando. E o demônio disse, eu conheço Jesus e conheço também Paulo. Quem são vocês? Para dizer que os demônios reconhecem os verdadeiros servos de Deus. E depois o que acontece? O demônio levantou-se e arrasou com aqueles dois homens. A Bíblia Sagrada é clara em dizer isso. Então, reconhecer e crer em alguma coisa não significa se afirmar nisso. Então, meu amigo que está em Beira, beba água, aprenda a palavra de Deus e não defenda coisa que você não sabe, porque você pode se perder em querer defender demônios. Agora, o que está acontecendo aqui é que os mortos não sabem nada, os mortos, os ancestrais não têm como resolver alguma coisa dos vivos. Uma gocha que está vivo sabe que há de morrer. Mas as pessoas que morreram antes de uma gocha não conheceram uma gocha. Esteja a perceber? E não conseguem ver uma gocha. Na verdade, o demônio, o Satanás, tem poder de se personificar como sendo um dos seus antepassados. Aliás, quando nós vamos para o livro de Crônicas, encontramos o profeta Samuel, o profeta Saul, a se encontrar, a ir para um medium, não é? Para poder chamar o profeta
Samuel, o que acontece é que depois de acontecer aquilo, Deus sangrou. Como é que você não questiona a mim? E levanta-se, vai questionar os mortos. Porque Deus é um Deus ciumento que quer ser questionado. Não questionar aos médiuns, aos mortos. Então, Saul morreu ali mesmo. Foi a sentença que foi dada. Foi a sentença que foi dada. Então, o que é isso? O que é isso de brincadeira de mau gosto? Magosto tem que falar aqui, com respeito, como ele quer que se fale com respeito. E não falar ameaçando pessoas. Cuidado com a boca, com a boca. Amigo, apresente o que é verdade para as pessoas. Não é? Eu nem preciso ser ameaçado por você. Eu só preciso que você traga bases, coisas claras, escritas. Não é? Não coisas imaginárias. O que está acontecendo, Magosha, é que você é muito jovem e tem muito para dar. Deus, para segurar seu filho de pensamento, temos um telespectador aí em linha. Está sim, boa tarde. Boa tarde. Com quem temos o prazer de conversar e de onde acompanha o nosso programa? Senhor Eduardo Dondo. Se você pode deixar a sua opinião de uma forma resumida. Sim, sim. Na minha opinião, o profeta Magosha tem muita razão. Sim, para ser o profeta também tem que passar por Deus. O Magosha é... Sempre diz que alguns pastores acabam curvando-se diante dos curandeiros. Isso é verídico. Porque nem as mesmas igrejas que existem hoje acabam subindo lá na montanha, vão levar amuletos, acabam espalhando nas igrejas para ver um enchente. É por isso que, por minha opinião, o profeta Magosha resumiu em torno de tudo que tem a ver com o tema de hoje. Obrigado. O Magosha é profeta? O Magosha é curandeiro. Eu sou curandeiro, curandeiro, aliás. Uhum. Muito obrigado, Pedro. Obrigado pela sua opinião em torno do nosso tema de hoje. Volto com o pastor. Pastor, para terminar o seu fim de pensamento, para passarmos para o curandeiro. Efésios nos mostra que a nossa luta é contra os anjos ministradores do mal. E como é que eles trabalham? Eles fazem prodígios, fazem milagres. A Bíblia até diz que até fazem cair fogo. Está escrito. E a nossa luta é contra isso. E nós temos que falar dessa verdade, para que seja claro. Então, o que eu queria dizer é o seguinte. O meu amigo Magosha é muito jovem. É muito jovem. E muito jovem que... convertendo-se para pregar o evangelho. O talento que ele tem de falar, defendendo os demônios, se ele colocasse isso para ser usado por Espírito Santo, Massango, nós teríamos um pregador categórico em Moçambique. Está se entendendo? Categórico em Moçambique. Mas gosto muito de jovem. E ele pode fazer o melhor para Deus, e para a sua salvação, e para a salvação dos seus semelhantes. E para a salvação dos seus semelhantes. Magosha, você, meu amigo, eu te ofereço. Ofereço-me a gastar um tempo, pode ser 2 meses, ou mesmo 5, a te dar um curso bíblico. E a partir daí, podemos levantar e pregar o evangelho. Dizer às pessoas que Cristo vem e não exaltarmos os demônios. Eu e você, podemos fazer uma dupla de pregar o evangelho e você abandonar essas coisinhas aí. Mano, obrigado. Obrigado, pastor Flávio Chilundo, a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook. Nosso muito obrigado. Temos aqui algumas imagens daquilo que aconteceu neste final de semana. No final de semana nós tivemos o lançamento da obra da escritora Verônica Kia. A escritora Verônica Kia lançou a sua segunda obra, intitulada Rascunhos da Vida, Altos e Baixos. Dizer que a mesma obra já está disponível e temos aqui na tela os contactos para adquirir o seu exemplar. Parabéns, Verônica Kia,
Firme e Avante. Eu estive lá para fazer a apresentação do livro. Tivemos também a presença da Mod Maleano, que fez o prefácio da obra. Temos aí a imagem do Lázaro Sampaio e Mod Maleano. Temos aí a imagem do teofilósofo José Massango e a Verônica Kia. Para quem não sabia, a Verônica Kia é a esposa do mestre Massango. Volto agora com o curandeiro Magosha Curandeiro. Yeah. O pastor Flávio Chilundo ofereceu um curso bíblico, teológico, em direto para o Magosha, e depois dessa formação, para iniciar com a pregação do Evangelho. Ok. Antes de eu vir responder a questão dele, da oferta dele, ok? Quero deixar ficar aqui uns pontos. Se ele diz que Magosha, com a vocação de falar que tem, seria um elemento muito útil para defender ou anunciar a vinda de Jesus. Ele está consciente que Jesus há de vir. Primeiro elemento esse. Está consciente que vai ressuscitar fisicamente e vir. Primeiro elemento esse. Ok? A segunda coisa. Afinal, para você ser um pregador, tem que ser vontade de uma outra pessoa. É assim como as coisas funcionam. Basta o seu amigo, o seu vizinho ou o seu colega ao lado ter vontade de você ser pregador. Ah? As coisas funcionam assim. Não é através de dom, é chamado. Esse lado aqui. Depois vocês respondam sozinhos. Tá? O mistério que nós estamos a viver hoje. Quer dizer, estamos a afirmar categoricamente que as coisas dependem de vontade de um outro homem. Aqui na Terra. Não se preocupe, segura a língua. Ainda quero ouvir. Pelo que eu saiba, deve anunciar a palavra quem tem vocação e tem um dom. Ele foi revelado isso. Ele tem certeza que é o Espírito Santo que revelou, ou é o meu demônio que disse para ele que Magosha pode ser um grande pregador. Ah? Ele devia se preocupar, porque a primeira aquilo que cheguei disse que é possível que os demônios que acompanham Magosha estejam aqui. Ele quer me fazer pregar demônios? Ah? Quer me fazer ensinar as pessoas como se vive no mundo demoníaco? Já está a começar a anunciar um evangelho muito errado, logo de primeira. Já está a mostrar ao mundo que todos que ele cria como seguidores dele, que vai trazer, são carapaus podres no meio de uma barra. Ok? Categoricamente, às vezes nós fazemos, eu dei um exemplo claro que depois eu pensei que percebeu quando falei da boca. A boca veio lhe tirar do sítio onde ele estava sentado. Ele estava a vir muito bem. Bem sentado. Ok? Dois. Será que, aliás, três, se não for quatro. Será que 2 meses eu terei domínio da Bíblia e vir anunciar a palavra para vocês? Vocês que estão em casa, concordam que há qualidades desse lado? Ah? Para fazer com que uma gocha em 2 meses possa pregar a palavra? Vocês concordam com isso? É mais uma maneira de querer aumentar o número de igrejas ou de gaiolas para estar a pegar vocês que são pássaros voando. Ok? Eu prefiro te deixar um pouco irritado, você aí em casa, para você perceber o tamanho da ignorância que existe. É a ignorância que existe no seio dos homens de hoje. Ok? Quando refiro-me que é fome e tudo o que está a acontecer, é que já está a ver para uma gocha como uma fonte. Tipo, eu pego numa gocha, lhe coloco numa gaiola. Pronto, a gaiola vai encher e os pratinhos dos dízimos vão ser multiplicados, porque uma gocha tem dom e vocação de falar. É assim como as coisas funcionam, homens de Deus. Ok? Quero saber de vocês, podem mandar mensagens no inbox. Se é assim como vocês fazem crescer os vossos ministérios, é dessa forma, ok? Encontrando qualquer pessoa andando pelas ruas, recrutando como se fosse... Até agora, para ir à tropa, as coisas já são feitas com regras. Ah? Agora, recrutamento para pregar a palavra G. Logo a mim, você não tem medo do meu demônio, então? Não é você que disse que estou acompanhado aqui? Você não acha que ele pode ser mais astuto que aquela defesa que você tem? Que aquele tem um mucheca que você foi procurar nos meus colegas? Pode ser dominado aqui porque está o superior, o dono dos amuletos. O pastor também vai aos curandeiros. Vai! E está com os donos das cobras. Está sentado consigo aqui o dono das cobras. E ainda tem a coragem de dizer que eu vou te ensinar a pregar a palavra em 2 meses e nós vamos estar a anunciar a vinda de Jesus. Família, Jesus voltará fisicamente? Voltou aqui há tempos atrás a dizer o seguinte, a dizer que
os bens materiais criam muitos problemas. Isso é verdade, concordo com isso. Mas cometeu um desastre falando do Paulo, ok? De que o Paulo foi um grande pregador, mas não tinha nada, vivia de qualquer maneira. Amigos, naquele tempo de Paulo, se trouxermos agora no século XXI, vocês acham que Paulo iria andar a pé com tantos limusines que nós temos hoje, tantos Ferraris que nós temos hoje, tantos BMWs que nós temos hoje, trazendo Paulo aqui, iria andar a pé de qualquer maneira? Hã? Precisamos respeitar o tempo e respeitar acontecimentos e perspectivá-los, ok? Olhar para tudo que aconteceu naquele tempo e tentar trazer de uma maneira adulta para o tempo de hoje, ok? Da mesma maneira que ele disse isso, eu vejo também de alguns colegas que dizem, ou já tive alguns ataques de tipo, o curandeirismo da maneira em que você está a fazer, todo organizado, bonito, tudo mais. Naquele tempo, não havia condições das palhotas serem feitas com azulejo, ok? Serem colocados placas nas palhotas, não tinha. Porque as próprias casas desses praticantes e de algumas pessoas, até líderes locais, eram casas muito caóticas. Então, como é que a pessoa iria conseguir erguer uma palhota de luxo naquele tempo? Prender. Então, não se atrapalhem, família. Mais uma vez, não sigam-se. Esse é um desastre. Este aqui é um desastre. Ok? Quero vos levar a... Eu não tenho palavra para pregar para você. Ok? Mas tenho a sede de aprender essa palavra. Agora, se me disser que vai levar 2 anos, 3 anos, vamos começar a conversa. Se me disser que vai levar 2 anos a aprender a palavra, vamos iniciar a conversa. Dependendo da minha capacidade de compreensão da matéria em causa. Ok? Para fechar, olhando para o tema 2, pacto divino e diabólico, qual é o fim de um pacto divino? Qual é o fim de um pacto diabólico? Deixando últimas considerações. Primeiro preciso separar ali o trigo e o joio. De uma forma... Ok? Vou tentar resumir, mas tem que separar. Atenção, falar de pactos diabólicos não está a falar com o, não está a falar do teu assunto, aquele teu assunto que você vem resolver no curandeiro. Tira isso. Está a falar da sujeira que você quer de flexibilidade, só o tema, já é, que são as coisas que vão trazendo problemas na sua vida ou no amanhã da sua família. Isso sim, para mim, é diabólico. Ou tudo, até burlas, existe diabo por detrás, grandes burlas. Tem pessoas que estão presas por causa de burlas, porque entrou um espírito impactante nele. Criou um grupo de fazer burlas. É um pacto diabólico também esse. Ok? Então precisamos separar o trigo e o joio para que as pessoas possam ficar lúcidas o suficiente de compreender as coisas. Pronto. Então, o pacto divino, para mim, é tudo aquilo que é positivo. Tudo aquilo que produz paz entre os dois lados dessa aliança ou desse acordo. Portanto, se tem paz, dignidade, prosperidade, sucesso, compreensão entre ambas partes, go up, man. O que mais queremos? Vamos tapar o sol com a peneira lá que as coisas não estão a acontecer enquanto nós estamos a viver disso. Para terminar? Para terminar, quero convidar a todos para me seguirem nas minhas redes sociais, ok? No meu... Atenção, quero responder uma coisa que você perguntou a um telespectador, senão vai ficar confuso. Eu ouvi-te a dizer Magosha é profeta. Você não sabe? Que eu fui consagrado ao profeta. Você não é um atrapalhado, maçã. Você sabe que eu fui consagrado ao profeta ou não sabe? Você não tem conhecimento? Então, Magosha é profeta e curandeiro. Agora, se tem um ministério ou não, aí sim seria a questão, ok? Mas fui consagrado ao profeta. Não sei como é que as pessoas recebem isso. E é preciso entender bem o que é que significa a palavra profeta na sua profundeza, ok? Nós, os curandeiros que fazemos parte da SADEC hoje, temos diplomas que dizem aquele que é profeta, vem escrito professa, ok? Vem escrito professa, ok? Doctor and professor. Já qual é a dúvida? Você não faz mais isso em direito. Não faz mais isso em direito. Okay. Vamos preparar um outro dia para falarmos, né? Disso. Ok, muito sem bem. Senão vamos atacar muita gente por causa disso. Siga-me na minha página do Facebook, Profeta Magosha Curandeiro. Vou repetir. Siga-me no Facebook, Profeta Magosha Curandeiro. Siga-me no Instagram, @MagoshaOficial. O meu canal do YouTube, Magosha Curandeiro, o embondeiro que não se move com águas pequenas. Atenção, Gurue, vamos estar juntos dia 29,
portanto, no modo vó. Vamos estar juntos também, Milange, no dia 30. Como é que é, na Dona Samira? Para um grande concerto. Atenção, Malawi, dia 2, conferência dos médicos tradicionais. Magosha is coming. Obrigado, curandeiro e músico Magosha. Homem Deus, olhando para o tema 2, pacto divino e diabólico. Últimas considerações, uma mensagem para todos que estão a acompanhar o nosso programa de hoje. Muito bem. Claro. Deus é Deus. E Satanás é Satanás. Deus tem a sua forma de trabalhar, Satanás tem a sua forma de trabalhar. E estava a falar aqui de gaiolas. Está dentro da gaiola, uma gocha. Né? E não quer sair. Não é? A questão de eu dar aqui uma oportunidade para estudar, não é? É realmente para estudar. E o que ele deve saber é que não é uma questão de querer a ele, porque fala melhor, não. É que todos nós temos um trabalho de pregar o evangelho. É trabalho de todo ser humano, todos somos chamados, não é? E o inteligente Magosha, em algum momento, saiu do tema, não é? Foi para o mato, não é? E embelezou a linguagem, mas para aqueles que são entendedores, entenderam que criou palhaçada no seu discurso. E depois, o que está acontecendo aqui? As pessoas não podem seguir a mim. Está certo? Devem seguir a Deus. Eu não estou aqui a pregar o evangelho para mim. Não estou preocupado em as pessoas me conhecerem. Estou preocupado em elevar o nome de Deus. E é isso que eu estou a fazer aqui. Estou preocupado em elevar a Bíblia Sagrada. É a primeira coisa. Elevar Deus, escrito aqui na Bíblia Sagrada. É isso que você deve entender. Não estou preocupado em alguém me seguir. Não é? Não estou preocupado. Agora, porque mesmo aquele que é chamado vicário de Filho de Deus, que é o Papa, que em algum momento o mundo seguiram, este último Papa disse, orem por mim. Orem por mim. Para mostrar que mesmo aquele que é mais venerado também mostrou-se pecador. Eu sou um pecador, não quero ser seguido por ninguém. Eu só quero ensinar o quê? A palavra de Deus, de modo que as pessoas sejam salvas. Por isso, não tome pacto com o inimigo, porque Jesus daqui a nada volta. A Bíblia no livro de Efésios 4, verso 7, diz o seguinte. Resisti do diabo, e ele fugirá de vós. Resistam do inimigo, e ele fugirá de vocês. Não é? Então, eu, como pastor, como pregador, estou a ensinar as pessoas a resistirem do diabo. E eu convido uma gocha a resistir do inimigo. Mas quanto mais ele fala e dá força ao inimigo, significa que em nenhum momento o inimigo vai fugir dele. Porque encontrou o habitat, encontrou defensores nesta terra. Portanto, o inimigo vai continuar a fazer o seu trabalho, e os servos de Deus continuarão a fazer o seu trabalho, e no final de todas as coisas, Deus irá julgar. Porque quem serve aos demônios será queimado com os demônios. E quem serve a Deus será salvo. Não há como plantar ou lançar amendoim e colher gergelim. Quem lança amendoim vai colher amendoim. Quem lança gergelim vai colher gergelim. Então aqui o negócio é: se você segue a Deus, será salvo. Para terminar, segue o inimigo, será morto. Para terminar, aproveito, Massango, te despedir e todos que me assistem. Estarei um pouco fora de Maputo por um período de 2 meses, não é? Mas isso não é por causa de uma bocha. Não, não é por causa de uma bocha. Se eu quero até dar estudos a ele para ver se melhora a sua espiritualidade, não é? Então eu quero dar estudos a ele. Se ele não quer comigo, posso lhe procurar um professa, como ele diz, mas eu, não é? Para lhe dar estudos. Pode ser a sua agenda, homem Deus. E pode me convidar, Massango, a partir do mês de setembro. Estarei disponível aqui na cidade de Maputo. Em agosto estarei ainda na cidade de Maputo, mas não vai ser possível eu passar por aqui, porque estarei com uma agenda muito, muito lotada. Que Deus abençoe você aí em casa. Leia a palavra de Deus. Vai descobrir que o curandeirismo é altamente condenado pela sua palavra. Em nome de Jesus, obrigado. Obrigado. Obrigado, pastor Flávio Chilundo. Obrigado, curandeiro Magosha. Obrigado a todos que acompanharam o nosso programa através da nossa página do
Facebook. Temos aqui um aperto de mão de uma gocha e o pastor Isgrifé, que o debate foi saudável e amigável. Obrigado, Curandeiro Magocha. Obrigado, pastor Flávio Xlunda. A todos que acompanharam o nosso programa através da DSTV, GoTV, TV Cabeça. Teu filósofo e mestre José Maçan, Deus abençoe. Bem-vindos a Brasmos Madeiras. Aqui você sonha e nós realizamos. São mais de 10 anos em Moçambique fabricando portas externas, portas internas, pérgolas, janelas, serviços como mecanização, pintura e muito mais. Encontre-nos aqui na Avenida do Trabalho, 1779. Na Brasmos Madeiras, você sonha e nós realizamos.